Vina Media. Noite e dia! Noite e dia! Não, vem para aqui, vamos para onde? Vem para aqui, sentem. Esses bancos são para vocês. Nossa festa com a rainha. Noite e vamos dia, dois beijinhos. O teu trono é aqui, deste lado. Isso. Aceito. Aceito. Isso, este é o teu lugar. Aqui. Isso. Mas antes, seja bem-vinda. Obrigada. Olha, deixa só atualizar com uma informação rápida, Braulio. Noite e dia. Sabes que nós na televisão tem que dar a impressão que ainda não nos vimos. Sim. Yeah. Quando tu chegaste, antes mesmo do intervalo. Sim. Estamos aqui a interagir e tal, beijinho. Oi, no dia. Tem razão. Mas lá em casa não sabem, então temos que repetir sempre o beijinho. Tem razão, esqueci. Porque lá em casa nós temos que dar a entender que não nos vimos, só estamos a nos ver agora, entende? Razão. Então, só para... Estás a ver? Razão. É para pontualizar. É para pontualizar. Mas, hoje em dia, eu estou tão emocionado por receber-te aqui. Ah, eu também estou emocionada por estar aqui. Principalmente por mostrar-te uma dúvida que há muito fazia confusão a muita gente. Uhum. Já tratei de explicar, vou-te dizer. Há uma frase na música da Noite e Dia que diz assim: a mulher quando fala para parar é para esquentar forças. Certo? Sim, sim, sim. Muitos sim. Não entendiam, estavam a entender mal. E eu tive que explicar aqui aos colegas que a mulher quando manda para parar é para esquentar. Sim. É tipo, as pessoas não sabem que a Noite e Dia nesse dia foi jogar futebol. Estava aí, foi a um campo de futebol. E no entanto estava lá com o namorado e tal. Era homens contra mulheres. Com o namorado? Exatamente. Então, uma das meninas parou a bola, não é? Então, não era para parar, era para esquentar, para marcar o golo, certo? É, compreendi. Muitos não entendiam, estás a perceber? Exatamente. Era só... Estava a entender mal, estava a noite e dia. Está justa. É assim. Está justificada essa parte. Está justificada. Sim, senhora. Olha, antes de recebermos aqui a noite e dia, nós exibimos aqui um vídeo de Dom Quicas e nós falávamos de como o tempo estava a ser generoso com Dom Quicas, que parece não estar a envelhecer. Exatamente. E a noite e dia também de igual modo, não é? Também está a ser generoso, não é? Não, a noite e dia. Parece que quanto mais os anos vão passando, torna-se mais fresh. Está sempre assim, mais limpinho, mais fresh. Por acaso. Então, qual é o segredo? Bem, também a genética conta muito, né? Okay. A genética da minha família favorece. E também os cuidados alimentares e também muito ginásio, né? É importante fazer ginástica pela saúde, não é só pela estrutura física, mas pela saúde. Pela saúde, né? Quando já chegamos aos 40, é importante preocupar-se muito com a saúde, porque aí já fica com muitas dores, é aqui, é ali, é daqui. Então é necessário ter mais cuidado. Mas a tua energia está mesmo sempre em dia, né? Ah, o Giovanni esteve aqui a falar que o Dom Quicas dorme bem, descansa bem. É verdade, é bem. Na cama ele dorme rápido. É verdade. No teu caso, também relaxas bem, descansas o suficiente? Tu tens vários shows, estás sempre na correria, como é que é essa parte do descanso? Dizer que descanso suficiente, acho que não, estaria a mentir. A minha vida é uma correria. E tem vezes que eu tiro mesmo um tempo, um mês, 15 dias, para sair de Angola ou sair de Luanda, para poder descansar. Agora, no dia a dia é uma correria. Acordo cedo, ginásio, trabalho, depois tenho que fazer as publicidades, ser noite e dia, mãe, companheira, amiga, nenhuma coisa muito fácil. Então, eu tento ajustar tudo para que não saia da linha. Exatamente. Sim, e a noite e dia hoje veio cá fazer a festa conosco. Hoje é o dia dela. O programa todo, convida aí os amigos, avisa toda a gente. Hoje o programa do princípio ao fim é uma homenagem deste grande nome da música nacional. Muitos anos de estrada, o sucesso fala por si, a sua carreira fala por si. E está aqui com aqueles que são, não diria teus bailarinos, porque eu estou a ver, porque são muitos anos a te acompanharem. É a tua família está contigo aqui. É, obrigatoriamente. Digamos assim, né? A tua família está aqui. Está aí o Cebolinha, vocês conhecem o Cebolinha lá em casa. O homem dança que dança há muitos anos, ok? E depois a seguir está a Patrícia, que eu sou fã, admiro ela muito. Eu não deram o microfone, eu posso ajudar para dar o microfone. Está aqui, isso, é isso mesmo, Rainha, ajuda hoje, aqui. Já que hoje é meu dia, é teu dia, fica à vontade. Para trabalhar. Aqui, o dá um som, boa tarde lá para casa, primeiro o Cebolinha, depois a Patrícia. Cebolinha, dá um som, boa tarde lá para casa. E tô de Angola. Patrícia. Boa tarde. Daqui fala a Patrícia do Tarrijo, única bailarina que sabe dar Tarrijo. A única, já não tem ninguém. Já não tem ninguém. Está aí a Fernanda, mexe tudo. Boa tarde, pessoal. Mexe tudo, 99.9 caída. A menina que dá mais caída em Angola. Sou eu. Está aí a última, mas não menos importante. Ela que mais motivou as pessoas a comerem a fruta melancia. Está aí. Oi, você está adoçado. Está um melancia, chaminé. Na boca. Não, mas você é verdade. Melancia, não é verdade isso? Muitos não gostavam de melancia, muitos que... E a melancia motivou, não? É uma boa fruta, certo?
Exatamente. Bem-vinda, Melancia. Melancia na casa, rainha do Tom Jerry. De resto, são cópia. Todas as bailarinas só imitam tudo que a Melancia faz. Não tem mais toque. Basta entrar no palco, só viram já um bumbum. Depois querem criticar a Melancia. Suas imitadoras, cópias. A culpa é sua. Senhora. Não, aí estão, é então, apresentados aqui os membros da família da Noite e Dia. Exatamente. Que hoje estão aqui também conosco a fazer essa festa, porque vocês sabem que normalmente o Made in Angola está sempre a homenagear artistas da nossa praça. E dessa vez, a nomeada é Noite e Dia e está aqui conosco hoje para contar-nos também as grandes novidades que ela tem para os seus fãs e também contar-nos um bocadinho daquilo que foi o início da sua carreira até a data atual. Noite e Dia, nós vamos começar por aí. Vamos começar pela tua fase inicial. Contar um bocadinho sobre Noite e Dia. Bem, como todo mundo já sabe, quando comecei a cantar, comecei com Puto Prata. Não era para cantar com Prata, era para cantar com Sabrosa, mas infelizmente, ou felizmente, já não digo infelizmente, digo felizmente, Sabrosa faltou e então Prata teve que cobrir a parte do Sabrosa. Foi daí que começamos a fazer uma dupla. Era o Kibesha? Não, não, era uma música que eu gritava muito, que era Kibesha. Não, não era Kibesha, ela estava... Era uma outra antes. Era... No gueto, na city, acredite, noite e dia, dama da Ilindi, Puto Prata na TVP. Era mais ou menos assim. Mas aqui, tipo, estava moderado. Ali mesmo eu gritava. Era o Kibesha, não? Não, não era o Kibesha. O Kibesha veio depois. Depois, ok. Depois. Acho que ainda lancei primeiro... Lancei o Bate Bola Baixa. Okay. Lancei Dom Bolô do Gueto, Batida na Boala. Lancei e depois é que veio o Kibesha. Sim. E tu podes considerar que o Kibesha foi o teu primeiro grande sucesso? Ou não? Não, não. Eu acho que o primeiro grande sucesso de Noite e Dia não foi o Kibesha. O Kibesha foi uma das músicas que eu ganhei o top Rádio Luanda no estilo Kuduro. Okay. E fez com que me deu mais visibilidade. Okay. Eu acho que é isso. Mas a música que naquele tempo mais tocou, que fez com que as pessoas acreditassem realmente em mim, para além do Kibesha, foi um Dom Bolô do Gueto. Okay. Ali foi uma música que toca, encantou muita gente. E depois veio o Bate Bola Baixa, depois veio o Kibesha, acho que veio para dar a certeza toda que a menina vai manter-se. Olha, nós vamos dar aqui uma pausa nas nossas questões. Uh-huh. Porque, na verdade, durante a semana nós fomos falando muito da Noite e Dia, porque é a nossa artista da semana, e vários são os internautas que deixaram alguns comentários nas nossas redes sociais e deixaram também questões. Oh. E essas questões, quem vai responder é a Noite e Dia. E também tem mensagens direcionadas para Noite e Dia. Vamos então para as mensagens ou comentários. Aí está, Nelson Espelho CC. Linda cantora, muito talentosa. Obrigado por nos dar o melhor da música angolana. Oh, Nelson, que fofo. São essas mensagens que me dá vontade de continuar. Isso orgulha-me. Boa. Valeu a pena os anos todos que tive, o esforço e dedicação. Muito obrigada, Nelson. Agora, Noite e Dia, tu lembras, eu gostava antes da próxima mensagem. Uhum. Noite e Dia, tu lembras do primeiro palco que pisaste? Assim, em programa televisivo, assim, a primeira vez que foi a tua. Lembro-me, sim, cantei na Cuca. Foi um dos primeiros palcos que eu fui com o Puto Prata. Não foi difícil. Quando estavam a produzir a cerveja, tu estavas a cantar isso? Não. Ou não? Quando eu digo na Cuca, não é na fábrica de cerveja. Não é na fábrica. É lá no bairro da Cuca. Havia lá um ginásio que já estava fechado. Ok. E então faziam o iRaves. Naquele tempo, as atividades eram todas feitas de raves. Já estava lá naquele tempo o Manda Chuva, o Pai Diesel, o MC Vassoura, Mangonai, Domingues, tinha a Vaca Louca, a Betinha, o Tony Amado e o Sebem. Então o Prata conseguiu uma oportunidade para apresentar-se lá. Então foi o primeiro palco que eu consegui apresentar-me. E logo no primeiro palco, como eu fui uma das primeiras cudistas, não vale a pena que se fazer eu. Porque eu sempre dancei tradicional. E eu dei uma evolução no estilo kuduro, que é cantar
e dançar ao mesmo tempo. Okay. E as pessoas ficaram totalmente admiradas como é que eu pegava o microfone, dava um dombolão, dava um toco, uma rebolada, uma tchaca-tchaca, uma traco-traco. Então, aquilo foi já... Pá! Uau. Essa menina tem lugar. Essa menina, todo mundo, essa menina tem lugar. Quando me chamava, mãe, nós entramos também com a minha ilusão naquele tempo. Mas e agora, aí? Há uma dúvida. O nome Noite e Dia sai de onde? Quem foi que te atribuiu o nome Noite e Dia? Da minha professora. Olha que o nome vem. E a minha professora de língua portuguesa. Eu, como fui uma aluna, mana, o português para mim é um bocadinho mesmo complicado naquela época conjugar os verbos. Uhum. E a minha professora já sabia da minha dificuldade, então ela puxava muito por mim. Ok. E como tinha o calção branco, preto, perdão, e a bata branca, tinha umas sabrinas branca e preta, é que eu gostava mesmo. E quando eu ia para a escola, ela achava, menina, você, de branco e preto, Noite e Dia, quadro. Olha, eu chorava naquele tempo, todo mundo quando via, Noite e Dia, eu ficava bem irritada. Mas depois fui acostumando, porque as pessoas foram me chamando-me de nome de Noite e Dia. Então, elevei o nome até no mundo artístico. Quando estavam a fazer a letra, não dava para falar Anabela de Catani Bruxela, não dava. Tá bem? Etianete Catani Bruxela, não tava a dar. E como naquela época já tinha Fofandó Anabela, não. Não dá, não está equacionado. Então tivemos que colocar. Disse: olha, eu tenho um nome que chama na escola. Então decidi: olha, pronto, vamos lá para a Noite e Dia. Quando rimamos. Golo! Para agradecer essa! Foi o benga todo, né? É Tayogueta! Vamos para o próximo comentário, vamos ver o que é que temos aí. Rola! Eu acho que é o mesmo, do senhor Nelson. Vai outro. A Teresa Macaia diz, apenas vim para desejar sucesso. Oh. Continuas a ser esta artista que és, humilde e muito simpática com o público. Ah, muito obrigada. Eu não sei se eu sou muito simpática, tenho que ser aqui sincera. Mas também não sou assim muito armada, mas não sou tão simpática conforme a Patrícia. Cebolinha. Eles são mesmo, não, temos que ser verdadeiros, não, né? Não podemos confundir aqui o facto de estarmos aqui na televisão. Sim. Eu não sou assim tão simpática, mas também não sou muito armada. Okay. Mas agradeço o carinho e a atenção do público maravilhoso. Yeah. Eu acredito que o músico, se não recebe essas palavras, de certa forma não sente-se motivado. Porque cantor todos nós somos na casa de banho, no quarto, em algum lugar, principalmente quando recebemos algum incentivo, seja remuneração, seja presente. De alguma forma, nós cantamos uma música que nos toca a alma. Mas, quando nós recebemos carinho, um abraço, um conforto, é diferente, é muito motivador. Essas palavras fazem-me chegar a casa e dizer, olha... Tenho que cantar uma música que supera a música sanzalera do bairro. Tá entendendo? Assim como vocês já... Calacachá! Olha, Noite e Dia, falando ainda da tua fase inicial, como é que tu fazes a comparação da Noite e Dia de ontem e a Noite e Dia de hoje? Falou aqui bem há pouco tempo que gritavas muito, não é? E quando ouves essa música, o que é que te vem à mente? A evolução, primeiramente. A evolução faz parte da Noite e Dia, porque quando comecei, começamos assim empiricamente, sem ninguém para nos dirigir, sem ninguém para cuidar dos cantores. Hoje sou uma Noite e Dia mais madura, sou mãe, tive que evoluir muito, porque... a sociedade também pede essa evolução, as coisas já não estão como antes, né? Era muito fácil antigamente ludibriar o nosso público, agora não. Então eu acho que eu sou Noite e Dia mais madura, antigamente eu era produzida, tudo entregava, mas hoje eu já consigo escrever, já consigo... Também não me sinto triste por isso, porque eu acho que esses erros...
foram o motivo da minha evolução. Estes erros valeu-me bastante, porque algumas pessoas chamaram a atenção noite e dia. Tu tens de estudar, tens de ler mais, tu tens de aplicar mais, as coisas estão de frente, tu tens de saber, ter noção das coisas, tens de ler mais. E isso, de certa forma, ajudou-me muito, porque muitas das vezes, nós quando já temos condições, achamos que não precisamos evoluir determinadas Sim. coisas. Sim. Cara, tenho dinheiro, tenho carro, vou precisar mais daquilo, porque não, mas é preciso, é necessário tu teres conhecimento das coisas que tu tens para poder dar uma evolução, ou seja, para poder, a palavra certa que eu quero dizer, quando alguém tem que dar continuidade do seu trabalho, a palavra correta é... Motivar, não, ocupar não. Parar, não. Tá. Também não é não parar. Normalmente, quando nós temos uma empresa, Sim. para cuidarmos da empresa é necessário que nós tomamos conta Sim. da empresa. Nós temos certo. Que saber daquilo que estamos a vender Exatamente. Ao público. Então, eu acho que Será foi... Que é ter capacidade, capacitar as pois, pessoas. Pois, obrigado. É essa palavra que eu queria, que estava a me fugir à mente. Sim. É necessário ter capacidade. Sim. Né, para impactar as pessoas. Certo. Porque hoje em dia já não podemos sair na rua, dar aqui palestra daquilo que nós não compreendemos. Porque Exatamente. Quando nos vão perguntar sobre aquilo que estamos a apresentar, temos que saber desenvolver. Exatamente. É nessa preocupação que me fez evoluir. E por isso mesmo, e a título, eu tenho falado aqui a semana inteira, que a noite e dia em função... Toda a gente comete erro, atenção, toda a gente comete erro. E a noite e dia fez uma música a incentivar o hábito da leitura. O abre o livro, incentiva. Você que não gosta de ler, tem dificuldade com a leitura, então abre o livro, veio para abrir a mente para a importância da leitura. Então, Exatamente. Se você achava que a noite e dia não incentiva as pessoas a ler, está aí o abre o livro, você pode ouvir esta música, vai gostar. Você era tímido, o que, que aconteceu consigo? Não sei. Deu o quê nele? Noite de dia, olha, e por acaso estava a ver uma entrevista, tu estiveste aqui no ano, acho que foi em 2021, que abrimos o ano, fizemos assim uma festa bonita e tal, estava a ver hoje. Eu bem, Cauíço, não sei se lembras. Lembro. Daquele lado, Deus foi muito generoso comigo. Foi. Mas olha, agora quero saber, melhoraste os toques? Melhorei, melhorei. Sério? Ensaiei alguns, daqui a bocado vais ver. Eu ensaiei para o dia de hoje. É sério, vais ver. Temos internautas que colocaram pergunta à noite e dia. Vamos ver já a seguir algumas questões para a noite e dia responder dos nossos internautas. Olho na tela para vermos já a seguir. Ei. Está aí, Braulio. Vandelson Teixeira, quais as causas de tantos bifes com a cantora Jéssica nas redes sociais? Por outra, é verdade que não se conhecem pessoalmente? Noite e dia responde. Atenção, noite e dia, Sim. não elaboramos nada, atenção. Não elaboramos, isso é das redes Sim. sociais. Deixar claro, não, aquele programa querem fomentar situações, não é o nosso caso. Não temos como controlar isso, noite e dia. Não, na boa, são na boa, sou da paz. Antes de responder esse comentário, noite e dia, tu és daquele tipo de artista que responde comentários nas redes sociais? Comentário o quê? Negativos, positivos? Não, assim é uma situação de modo geral. Envolvendo o teu nome, por exemplo. Tu não te metes nisso, não escreves, não respondes. Não? Na minha página, se eu respondo certo. Os meus fãs, quando respondo, postas, claro. Quando assim, uma foto, alguém vai, por exemplo, a falar bem pouco respondo. Tempo. Respondo. Assim, por dia eu tiro as páginas para responder 200, 300, 150 pessoas, dependentemente do meu tempo, mas eu respondo sim. Sim, senhora. Porque então, muitas das vezes eu aprendo com meus seguidores. Hoje eu tenho seguidores que mandam uma mensagem totalmente positiva e ainda mais conselhos. Uau, hoje vais receber aqui, vais responder aqui mil comentários. Este é o primeiro. Pronto, as causas de tantos bifes. Eu canto há 23 anos e eu acho que quando comecei a cantar eu nunca tive bife com ninguém. Nunca tive bife com ninguém. E eu faço alguns vídeos que as pessoas vão buscar os meus vídeos antigos e vão juntando nas redes sociais achando que eu estou a responder às cantoras. Mas eu não faço isso. Eu não tenho nenhum vídeo, seja bife, até porque nos meus vídeos não tenho o nome da cantora. Okay. Não tenho. Okay. Não tenho nenhum bife com a cantora, não vejo problema algum. Eu acho que o que acontece aqui é que o facto de eu ter saído da produtora, Sim. então as pessoas Também vão achando que existe isso. um contencioso
entre as duas cantoras, ou seja, mas não há problema com isso. Mas agora, aí tem uma outra pergunta associada, ele quer saber se não se conhecem pessoalmente, se é verdade. Conhece? Como assim não conhece? Eu estou a falar dela, mãe, porque eu conheço. Conhece ela. Eu não tenho esse problema, isso não há problema, eu conheço. Canta muito bem, eu acho que faz muito bem o seu trabalho, como a Noite e Dia, como as outras cantoras, na boa, não vejo problema. Bonito, isso merece aplausos. Bonito. Não vejo. Bonito, isso aqui é um comentário maduro. Influenciadora. Atenção. Digno de uma rainha do Kuduro. Digno de uma rainha. Agora, Noite e Dia, eu quero agora começar a entrar aqui na tua família. Uhum. Quem é que é o teu primeiro bailarino, assim, que entrou, o primeiro a entrar na família? Que está contigo há mais tempo? Que estão sentados aqui. Estão aqui, sim. Ah, o que está sentado aqui é a Melancia. Melancia. Aham, a Melancia é a primeira, depois veio a Mexe, depois o Cebolinha, a Patrícia é a última. Primeiro o Cebolinha, perdão. Primeiro é a Melancia, depois o Cebolinha, depois a Mexe. Sim, a Mexe que veio a terceira e a Patrícia é a quarta. Muito bem, muito bem. E como é que é trabalhar com esse? É difícil. São chatos, são pessoas. É difícil. É difícil. É, não podemos aqui mentir. Aqui assento muito a cabeça. Assim como é difícil para mim, eu sei que também é difícil para elas, porque é só muito exigente. Eu até acho que eu tenho que fazer uma consulta, creio eu mesmo. Hoje eu admito que eu preciso realmente fazer uma consulta, porque eu acho que eu devo sofrer daquela doença, acho que autismo, não sei, porque eu sou muito exigente, mais do que aquilo que... Que parece. Que acontece? É muito perfeccionista, quer tudo. É assim, eu gosto, conforme idealizei, é conforme tem que ser executado. Não pode faltar nenhuma letra. Se for de A a Z, não pode faltar nenhuma. Ai, do Cebolinha, se olha, eles admiram, nós estamos a fazer assim a coreografia, né? Acabamos de fazer a coreografia e estamos no palco, acho que ainda me visto a ralhar o Cebolinha. Eu dei conta, você estava a ralhar o Cebolinha, dei conta. Sim, sim. Estás a me pisar, Cebolinha? Cebolinha, estás a me pisar. Então, dei logo conta. Eu vou chamando a atenção, vai! Por exemplo, quem falha mais é a Patrícia, né? Porque, a Patrícia falha mais. Falha um bocadinho porque ela não está muito acostumada a fazer coreografia. Dança mais individual. Então o que aconteceu? Eu estou sempre a prestar atenção. Eles perguntam, mas mami, nós que estávamos no palco, você prestou. Eu vi, a Mexe não esticou o braço, eu vi, Cebolinha não fez isso. Eu disse, mas meu Deus, mas está bonito no vídeo. Eu disse, não foi conforme ensaiamos. A roupa, não, mas essa aqui, vais usar agora. Nós agora com linha, agulha, tesoura. Tudo conosco. Tudo aí. Sim, mas mami não está. Vais usar agora. E quando um deles falha, você lhe empurra ou não? Empurra, sabe? Empurra. Estávamos a música de Empurra! Noite e Dia! Uma curta pausa até já, pessoal! Voltamos já! Voltamos assim para mais uma parte do nosso programa, depois dessa belíssima atuação de Noite e Dia lhe Empurra. Eu estava aqui muito atento, estava a controlar quem ia pisar quem. Porque o espaço é muito curto, né? É pequeno e teve momentos que uns estavam para frente, uns para trás, depois vinham todos de forma alinhada. Eu estava assim a controlar, será que o Cebolinha vai pisar? Será que a Noite e Dia vai lhe empurrar? Não prestaste atenção, quem pisou quem? Hoje não pisaram, né? Não, é assim, eles dominam. Dominam, né? Porque assim, isso aí é muitos anos de dança, então eles dominam. Mesmo que eles falharem, o público não vai dar conta. Nós vamos dar conta, mas o público não. Nós estamos sempre a nos passar a palavra numa coisa muito rápida. Vai, mais para frente, para trás, vamos, corre, sucessivamente. E tem vezes que cada um de nós já sabe como é que vai fazer a parte de subir, descer. Então, raramente há assim esse descuido. Eu, às vezes, é que fico emocionada e saio do meu lugar, vou para o espaço de um dos bailarinos. Uhum. Acabo por criar um pequeno transtorno aos bailarinos. Então, o Cebolinha, coitado, é sempre a pessoa que eu vou ao lugar dele. Mas como ele tem sempre o cuidado e é muito atento, então ele quase que não falha. Aquela hora, quando eu estava a gritar, eu fui para o lugar dele. E ele manteve-se no lugar dele porque ele tinha que estar bem posicionado. Ao virar, ele não deu conta de mim, então, sem querer, quase que me dava um pisão. Exatamente. Olha, Noite e Dia, nós em reunião dizemos claramente que um programa é insuficiente para contar toda a história de uma das mais talentosas, de uma das mais brilhantes artistas que temos no nosso musical. Isso sem sombra de dúvidas. Mas, para além de nós que aqui estamos, pessoas que te têm imenso carinho,
decidiram parar o que estavam a fazer para deixar-te uma mensagem. É o que vamos ver já a seguir, olha aí. Noite dia, mamãe grande, noite dia, minha comadre, noite dia, grande cantor, noite dia, grande pessoa. Eu não tenho muito para dizer, Deus sabe quanta gente já lutou, quanta gente faz. Eu como teu produtor e teu compadre, eu só tenho aqui a dizer que tu és uma super pessoa e a nossa amizade cada vez mais é forte e aconteceu naturalmente e Deus sabe o quanto ligou essa nossa união. Então, para mim, tu és uma super mãe, tu és uma super irmã, tu és uma super cantora. É mais ou menos isso que eu tenho para dizer para ti. Fica aí, continuas com esse teu bom coração. One love. Deixa eu saber que eu te amo muito. Um beijo grande. Tchau. Lindo. Bonito, bonito, bonito. Olha, o DJ Akam é uma excelente pessoa. Eu acho que na vida, quando nós temos filhos, né? Uhum. Creio que os pais dele orgulham-se de não lhe ter abortado. Eu acho que é verdade. É um orgulho, né? É um orgulho, é uma excelente pessoa, tem um coração, sou Deus. No mundo existem poucas pessoas como o AKM. É muito calmo, resolve os problemas de forma muito amena, sensível. Eu não sou muito calma, eu sou explosiva. E algumas vezes eu estou mesmo já com a tampa fora do lugar. E ele sempre na dele. O problema é grave, mas tu tens que resolve sempre na tranquilidade. Sempre, né? Bem tranquilo. Não, tens que ter calma. Não, vamos resolver. Não, AKM, calma não. Não, evita em nome da madrasta. Não. E eu acho que isso é que me fez estar super, super apaixonada pela forma de ser do AKM. Eu até, quando ele convidou-me para ser comadre, aceitei sem pensar duas vezes. É uma excelente pessoa. Boa. Para além dela, mais! Sério? Então, vamos ver já a seguir. Guarda aí algumas palavras, porque ainda tem mais mensagens para noite e dia. Rola aí. Noite e dia, um patrimônio cultural. Prontos, mas não estamos aqui para falar muito. Os feitos são visíveis. Nesse preciso momento, desejo força, coragem e felicidades para a noite e dia. Continue essa pessoa que é, não é? Caminho para frente e o resto será acrescentado. Estamos juntos. Oh, que lindo! Quem é o senhor noite e dia? É o tio São Sabores, empresário do Pai Diesel. É o empresário que ajuda muito no estilo Kuduro e ajuda muito, mas muitos fazedores. É também alguém que tem um coração muito bom. Muito obrigado pelas lindas palavras. Tem sempre a paciência de ligar, me dar conselho, conversar. Nós estamos sempre juntos. Faz parte da leva de noite e dia. Uau! Boa. Ainda temos mais. Ei. Temos aí mais mensagens para noite e dia. Rola aí. Cebolinha, é você. Olá. Estou aqui para falar de noite e dia e a leva da noite. Prestem atenção. É a mesma pessoa. Vou dizer de Anabela Bento por quê? Porque ela fora dos palcos é uma mãe, é uma mulher batalhadora. Uma mãe que nunca deixou faltar nada para os seus filhos. E que continue a ser assim forte. Agora, noite e dia não tem como não falar dela, porque ela é uma lenda, é uma líder. Sinto ela como para mim é tipo uma Beyoncé. Admiro como é que ela é em palco, admiro como é que ela é muito forte como cantora, que continue a ser essa diva linda, maravilhosa, e continue a nos brindar com músicas lindas e dançantes. Uau! Palavras do fundo da mochila do Cebolinha. Noite não sei porquê, mas eu pensei que fosse ele. Ai, porque ele é muito atrevido. Mas muito carinhoso, gosto muito desse lado dele. Ele tem sempre a paciência também
de olhar assim, por exemplo, ele é muito sexy. Ele gosta das coisas também bem feitas. Também tem o mesmo problema que eu, né? Okay. Sobre as coisas têm que estar perfeitas. Yeah. Olha, falar de ti é bem complicado. Ele está aqui a aprender porque o Cebolinha é um bailarino que mudou a minha vida. Como pessoa, principalmente quando se trata de performance, comportamento acima de tudo, por ser homem no nosso grupo, ajuda-nos muito a nos dar conselho quando se trata de relações amorosas, quando nós estamos, de certa forma, a maltratar. Sabe já aquele lado da mulher, um pouquinho nervoso? E ele, por ser homem, ele sempre diz, olha, eu sou homem e devo explicar como os homens gostam de ser tratados. E isso, de certa forma, nos ajuda muito. Agora, falar como bailarino deu-me trabalho, já. Atrasava! Mas pronto. Então segura, Lúdia, segura. Porque te vem a seguir. É você, Melacia. Vai igualmente merecer. É você, Patrícia! Mexe. Rola a próxima mensagem. Oh, Sarissar! Ei, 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 noite e dia, what up? Que beijo entrou, típico, fica a saber econômico, só. Quando animo te dou no osso, que beijo a dança dos famosos. Noite e dia, Catani, Bruxela, menina que dá manivela. Já comentam, sou agressiva, garina muito criativa. Juculo, meço, garina, você no cu dura é menina. Tens que apanhar minha vacina. Mana, dança só, que beija. Beijo, beijo, sister. Yeah? Todo sucesso do mundo. Que Deus te abençoe e te proteja sempre. Kuduro é Kuduro com noite e dia a fazer o que faz. Salute. Yeah. Sim, senhora. Mano velho, Sarissari. CEO da AAA. É gratificante quando nós recebemos reconhecimento dos nossos colegas, principalmente quando faz um estilo diferente. Pronto, é sinônimo de que todo o trabalho que se foi feito valeu a pena. É um grande reconhecimento que, pronto, não há palavras, né, para definir o amor um outro colega espelha, porque muitos de nós gostamos de outros colegas e não somos capazes de falar. Sim. Uns orgulham-se, gostam, procuram um tempo para mandar mensagem, né? E outros mantêm-se, esperam morrer para colocar aquela foto, ai, cantavas muito. E quando teus colegas tiram seu tempo para fazer uma mensagem, é prazeroso. Uau, sim, sim. É realmente prazeroso. Bonito. Mas agora vamos saber quem será o último ou a última que deixou Mexe, é você. Mensagem para a noite e dia. Rola aí. Minha querida chefe. Uau, é. Amiga, companheira. Gostamos de ti. Estás de parabéns pelo talento que Deus tem te dado na tua vida. Músicas novas, Rosalina do bairro, é um da minha maneira, estás de parabéns. Muito obrigada por você me receber na tua vida como uma bailarina, como uma filha, como uma irmã. Muito obrigada e agradeço também ao Prata por nunca me abandonar. E também agradeço a Miracia por estar me apoiando sempre, porque me aturar não é fácil. Me aturar não é fácil, eu sou mesmo difícil. Você e a Miracia tiveram sempre aí para me ensinar, porque essas coisas são assim, e o Prata sempre com puxão de orelha, olha, estás mesmo de parabéns, amo te muito, continua com esse lindo coração, minha rainha. Não preciso que ele fez aceite, tu és uma rainha. Beijo, te amo muito. Yeah. Sim, senhora. Então, deixa eu dar um abraço à minha família. Ah, Patrícia! Bonito, sim, bonito! Eu acho que eu não chegaria até aqui sem eles. É importante reconhecer o carinho, a atenção das pessoas que trabalham conosco, porque eles foram uma escola. Eu ensinei e aprendi muito.
muito com eles. O nosso grupo se tornou o que é hoje porque todos nós demos de tudo para que a Noite e Dia chegasse até o dia de hoje. Não é fácil liderar mulheres, não é fácil liderar mulheres, é mesmo difícil. E se hoje eu continuo, acho que eu sou uma das cantoras que mais antiga, ou seja, sou a cantora que está há muito tempo com seus bailarinos. É verdade. E desde que eu comecei, então exatamente. Quero agradecer, aproveitar o momento, não sei se vou chegar em casa hoje. Né? Eu digo sempre, mas vou chegar pela graça do Senhor, por mais que tentarem apertar, eu sou abençoada. Amém. Então vou agradecer primeiro, Melacia, muito obrigada por acreditar em mim, por aceitar, porque quando eu convidei a Melacia para dançar, a Melacia tinha 16 anos, a mãe da Melacia obrigou-me a fazer uma declaração pela Melacia. É verdade, ela tinha 16 anos de idade. Agradecer o esforço, dedicação. Cebolinha, muito obrigado pelo esforço e dedicação, por tudo que tu fazes no grupo. Mexe tudo. Obrigado pelas manhãs que tens acordado para ir à praça, pegar as nossas vestes e tudo mais. Patrícia, muito obrigado por estar nesse grupo e aproveitar o momento para pedir desculpas a todas as vezes que vos faltei o respeito quando não devia, porque eu também sou faltadora. Às vezes, claro. Parece ser calma, é quando não. Perdão, não sou uma pessoa. E mais, eu digo, peço mesmo desculpa por todos os transtornos que causei, né? Os transtornos que causei. Todas as vezes que as coisas não correram bem, todas as vezes que eu apertei demais, todas as vezes que eu passei do limite, eu aproveito esse momento para vos pedir perdão. Uau, obrigada, bonito. Muito obrigada, as minhas meninas, bonito. Muito obrigada. Eu sou mesmo difícil, elas sabem. Olha, e agora, por isso eu é sou, que... Eu sou difícil. Olha, por isso sou é mesmo que difícil. A Mestre Tudo e a Melacia estão com o microfone. Sim, sim. Aproveita também. Elas estão de óculos, tá? Melacia, podias aproveitar? Não, exatamente. Uhum. Ligou para dizer que vai fazer, para fazer um vídeo. Eu disse mesmo. Deixa ver se vamos pedir para trocar. Aqui, não está saindo o som. Vamos trocar com a Melacia, exatamente. Isso. Certo, quando a Zimbo ligou que era para fazer o vídeo, eu disse que preferia falar a ela pessoalmente. Uau! Então uau. Eu não fiz o vídeo. Uau! Então, como ela está aqui à minha frente, Noite e Dia, Anabelle Tianete Ferreira Bento, amo-te muito, gosto muito de ti, és uma mãe para mim, eu comecei a dançar contigo com 16 anos, são 13 anos, esse ano vamos fazer 14 anos juntas. E é muita, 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 muita estrada. Estou aqui a falar, estou a tremer. Bonito! Mexe tudo, a tua vez também, de deixar algumas palavras. A emoção já toma conta aqui do espaço. Mexe tudo. É. A emoção toma conta. Mas podia dizer alguma coisa à Noite e Dia também? Você... Curta eu, vigia. Desculpa. É normal, a Melacia está aqui. Dizem também tá que um trêmula. Abraço vale mais do que mil palavras. Um abraço. Faltam. Sim, sim. Aproveita. É bonito. Sim, sim. Coloca aí aplausos, quem está no áudio, sem ideia. Bem, eu acho que eu só tenho mesmo de agradecer, porque muita gente lutou para destruir esse grupo. Muitos o fizeram, criaram transtornos, situações, conversas, e eu tenho vivido muitas situações porque a Melacia deixou de dar confiança a determinadas pessoas e muita gente acha que a culpa é minha, tanto o Cebolinha, tanto a Mestudo, tanto a Patrícia. Por sermos cinco, nós somos obrigados a estar juntos todos os santos dias por causa dos treinos, temos que conversar todos os dias, né? Temos temas para desenvolver, olhando nossos erros, procurarmos melhorar as nossas falhas. As pessoas isso não percebem, vão pensando que não, a Noite e Dia está a te tirar de mim, a Noite e Dia está a fazer isso. Não, isso é um trabalho, é mesmo um trabalho. E quando eu Noite e Dia está a avançar, temos que avançar todos nós, não pode ser só Noite e Dia. E para chegar... A sério, eu quero falar! O tempo está a voar! Olha, dói muito. Deixa-me a Melacia, como já está a ver, vai vendo a cabula. Dia 27, vou estar em cabinda, pessoal de cabinda, ficam já a saber que no dia 27 vamos chegar para totolar e empurrar a sanzaleira do bairro e dar aquela cachada à boca de muitas. Dia 10 vamos estar em Caxito para
Dia 10. Uhum. Dia 10 vamos estar na festa do Rei Leão, no Parque Hotel, dia 13. Dia 13, Parque Hotel. Dia 13, Parque Hotel, no Samizanga. Dia 10. Tá aqui. Dia 10 na festa do Rei Leão. Dia 19 desse mês, na festa do Branco Magnólia. Dia 10. Ai, meu Deus. Amanhã também, na vamos festa do Branco Viana. Vamos fazer o seguinte. As pessoas conhecem as redes sociais da Noite e Dia. Certo. Acredito que essa agenda toda estará lá. Porque, infelizmente, o nosso tempo é curto. E nós já estamos assim. Infelizmente. Olha, deixa-me agradecer aqui pela vossa presença. Noite e Dia, muito obrigado por aceitar o nosso convite e seres a nossa artista da semana. Parabenizar-te pelo trabalho que tens feito. No mercado musical, especialmente no estilo Kuduro, dizer que estás de parabéns por essa qualidade, por teres essa família unida durante muitos anos. Acredito que ainda vão continuar muitos anos a fazer um excelente trabalho. E a nós só resta mesmo agradecer, né, e fazer venha aqui. Obrigada, Léo. Obrigada pelo dia de hoje. Hoje eu tive a oportunidade de falar muitas coisas a ele, porque às vezes eu falo de um, não todos de uma vez. Yeah. Apesar que eu falo sempre que amo eles, mas raras vezes agradeço. Peço mais é perdão, né? Tenho a minha forma de pedir desculpas. E hoje acho que foi um momento muito importante para nós, o grupo. Deu para demonstrar à sociedade o amor que cada um tem pelo grupo. E eu quero agradecer também a todos os meus colegas. Melesso Maga. Começa. então quero agradecer a todos que mandaram mensagem para a Noite e Dia e os meus bailarinos. Muito, muito obrigada. Essas mensagens se serviram para alavancar o meu nome, para que eu possa trabalhar mais e mais a fim de dar o melhor de Noite e Dia. Da Noite e Dia, muito bem. Boa. Já queres me calar? Já é uma bazar. Uma salva de palmas para esse grupo maravilhoso. Muito obrigado. Nós assim estamos já nos despedindo de vocês. Obrigado pela vossa audiência. Hoje é sexta-feira, terminamos assim o nosso programa, mas vamos ficar com... Sem o azar. Deixa-me agora saber o que é que temos no programa que segue este, que é o A Tarde Nossa. Boa tarde, Igor. Boa tarde, Elisete. O que é que temos para esta sexta-feira? Olá, olá, Braulio, Giovanni, olá, tudo Igor. Bem com vocês? Tudo na graça. E grande programa de hoje, não é? Obrigado. Sexta-feira, missão cumprida, agora é só ir à farra. Bem, eu estou aqui deste lado já preparado para mais um dia de programa. A Elisete mais daqui a pouco juntará, olá, Igor. Juntará seu programa. Quem é que está a falar? Quem é que está vamos a falar? Lá, vamos lá, vamos lá. Queres lá? Noite vem para aqui, vem senhora. A Noite vem para aí. Vai falar com vocês aí do outro lado. Igor. Noite dia, fica aqui agora. Deus. Tá aí. Mas tá aqui a Noite dia. É mentira. Igor, boa tarde, tá aqui, tá aqui. Tá aqui a Noite dia. Eles já desorganizam. Mas não, noite. Não, é assim. Olá, mas eu sou a Noite dia, porque não conheço a cantora de Kuduro, a cantora que tem mais sucesso em Angola. Não estou a inventar. Noite e dia, vais dizer assim, o programa A Tarde é Nossa começa agora. Podes dizer? Posso. Ora. O programa A Tarde é Nossa começa agora porque a Noite e Dia que falou. Vina Media.